mais um vídeo para o nosso canal. E o vídeo de hoje vai ser a unboxing da Galit Pilot Slim. Eu acho que é assim que se pronuncia, tá? Se não for, vocês me corrigem aí. É Print Slim, né? O Pilot Slim aqui da Galit. Máquina realmente bem interessante. Eu estou com um projeto bem legal. Tive uma ideia, passei para o Betão e o Betão assumiu esse projeto aí comigo, né? Ele entrou com a máquina e eu comprei. Quase vendi um rim, né? Para comprar essa lâmina aqui, porque, cara, vocês sabem, né? Originalzinho da GTX. Pra frente um pouquinho, vou estar botando nessa máquina aqui e vou estar passando pra vocês, tá? Quero ver se ela fica realmente próxima à nossa Skeleton aqui, né? Pra ver se vai bater de frente, porque vocês sabem que essa lâmina é fantástica, né, galera? A lâmina é muito boa. Então, galera, vamos lá pra nossa Galit aqui, né? Galit Pilot Slim. Vou começar aqui pelas informações que tá aqui na caixa que vou passar pra vocês, né? É, 2 horas de carga aqui pra 2 horas de autonomia de bateria, tá? Já dei uma coladinha aqui na caixa, já passo pra vocês. Carregador via USB e um motor de 6.200 RPM, tá? Realmente é um motor forte, eu acho que na lâmina não vai chegar a dar isso. Já vou fazer o teste de RPM e passar para vocês. Eu acho que na lâmina dá um pouquinho menos, mas já é um motor legal. 6.200 realmente é um motor bem legal. Vamos lá para algumas informações que tem aqui, galera. Bateria de 700 mAh, pô, bateria pequena, né? Mas, pô, 2 horas de uso, pô, ela tem uma autonomia bem legal. Ela consegue realmente aproveitar bem essa bateria de 700 mAh aqui, tá? 2 horas de carga, 2 horas de uso, né? Lâmina de aço, inox, com visão 360, aquela visão aberta aqui, né? Que é tipo da Skeleton aqui, né? Tu consegue ver toda a parte ali do cabelo do cliente. O corpo todo de metal e os 4 pentezinhos que acompanham na máquina, né? Depois eu vou estar passando aí pra vocês. Mais alguma informação aqui atrás relevante, vamos lá. Bivolt também, tá? Trabalha na nossa oscilação de hertz aqui do Brasil. Querendo ou não, a maquinazinha não aquecer na hora do carregamento ali, né? 5 watts de potência com 3 volts aqui, né? Realmente é uma máquina aparentemente bem interessante, né? Vamos lá pro que interessa, que já enrolei demais vocês. Fica no lugar aí, tapetinho. Vamos lá. Então vamos lá, galera, começar a nossa unbox aqui. Aquela raiz verde, né? Tirando o plastiquinho aqui da máquina. Cartinho igual que vem na Skimei também, né? Bem legal. Aqui é o login da Pilot Slim Pro. Máquina bonita, galera. Muito bonita. Pena que eu vou mostrar pra vocês depois. Vamos dar uma seguradinha aí. Mas realmente muito bonita a máquina. Depois eu já passo aí pra vocês. Vamos lá nos acessórios ali, dá aquela coladinha básica, não vou enrolar muito, porque eu vou passar o RPM para vocês, tá? Vamos lá. Vamos lá, assim que a gente puxa e corta assim, corta a torre dele. Mas tá bom. Pente, como eu falei para vocês ali, 3 mm, vamos lá rapidinho. 3 mm, 1,5 mm. Pente que vem nela, 9 mm. Pente até bem grande, tá? Para uma máquina de acabamento, ó. E o pente 6 mm, os pentezinhos bem legal, galera, que acompanha uma máquina aqui, tá? Pra uma máquina aberta, normalmente, tem que ver os pentes bem legal. Acho que a Skeleton não vem pente, tá? Pra vocês terem noção, a maquinazinha ali, já veio os pentezinhos. Óleo lubrificante já acompanha na máquina, né? Por ela ser aqui do Brasil. Ela possui esse cabinho de carregamento USB e o outro lado é tipo C, né? Já é o novo padrãozinho. E é um cabinho de nylon, cara, bem legal mesmo, tá? Bem reforçadinho, pra não vir a estragar ali. É no dia a dia nosso da barbearia, né? O cara faz as coisas tudo correndo e pode acabar estragando. E a famosinha pincel ou escova de limpeza, né? Pincelzinho de limpeza. E aqui o manual, manual de instrução, né? Da Galit. Manualzinho bem legal, todo em português, né? Por se tratar de uma empresa brasileira. E aqui eu acredito que seja o certificado de garantia. Exatamente, certificado de garantia. A máquina com 6 meses de garantia aí, tá, galera? Bem interessante. Pensem bem na hora de comprar se vale a pena trazer lá de fora por um preço parecido ou comprar já aqui do Brasil, né? Então vamos lá para a nossa máquina, a nossa Galit Pilot Slim ou Print Slim, né? Como vocês quiserem aí. Como eu não sou fluente no inglês, nem próximo. Não sei a pronúncia correta. Para mim ficar mais fácil quando era número.
Ah, que máquina bonita, galera. Olha só essa máquina. Deixa eu pegar e focar bem pra vocês. Deixa eu botar mais de lado aqui. Vou até desligar a luz pra não atrapalhar, que tá atrapalhando, tá? Realmente tá atrapalhando. Vou desligar aqui pra vocês pegarem melhor aqui a máquina, olha só. Todo em metal, tá? Todo em alumínio. Realmente muito bonita, cara. Altas construção, gostei bastante. Aqui embaixo o logo da Galitz também. E aqui embaixo a entrada USB para o carregamento e o botão de ligar e desligar aqui embaixo. Não é o que eu curto muito, mas realmente essa máquina aqui, ela ficou muito bonita, tá? Não vou nem ligar para esse botão aqui não. Galera, aqui aparentemente já com a lâmina de cerâmica de fábrica, né? Como vocês podem ver ali a lâmina preta. Eu acho que é o mesmo padrãozinho da Kimeio 971, tá? Então realmente cerâmica original de fábrica. Depois eu passo para vocês no review, né? É a lâmina bem legal, tá? A lâmina dela aparentemente é uma lâmina bem boa. Para quem gosta de fazer freestyle, eu acho bem interessante. A lâmina curta, né? Fácil de fazer as curvinhas ali. E aqui lembrando que o nosso parceiro Zohan Barber, né? Tem a maquinazinha à disposição já aqui no Brasil, né? Despacho bem rápido. Tô comprando o dia, dependendo do horário, já envia no mesmo dia aí para vocês mesmo, tá? Então realmente bem rápido. Essa máquina, para vocês terem noção, ela chegou aqui no sul do Brasil para mim em 3 dias, tá? Então realmente bem rápido. Comprando, chega rapidinho, principalmente se for da região aí de São Paulo. Então vamos lá pro nosso teste de RPM aqui, galera. Eu já ia fazer o teste sem lubrificar a máquina. Estou sentindo que ela tá fazendo um pouquinho de ruído e eu acho que ela tá sequinha, tá? Vou dar uma lubrificada aqui. Vamos lá para o nosso teste de RPM aí, galera. Eu notei que a máquina está se soltando, né? Primeiro testezinho dela é realmente com a carga original. E acabei de lubrificar a máquina, a lâmina também bonita, né? 6.000 RPM. Então a máquina realmente com uma potência bem legal. Não está totalmente carregada, está com a carga que veio de fábrica, né? Realmente não sei se está com carga máxima ou de repente. Aqui está azul, tá, então está mostrando que ela está com carga ainda, né? Não está pedindo bateria. Então está com uma potência legal. Mas não sei se ela está totalmente carregada, não. Vocês sabem que no review eu vou passar com a lâmina bem brunida, né? E vou passar também com carga máxima. Para reforçar, eu passei para vocês no começo, agora eu vou estar botando essa lâmina da GTX na nossa Galitz aqui, tá? Realmente nossa Pricelin aqui. Vou botar a lâmina da GTX, a furação aqui já deu para ver que é bem parecida, né? Bem parecida mesmo, vai ficar bem na pontinha ali da lâmina. Eu acho que a furação dela é igual a furação da Slimline Pro ali, original da Andy, né? Então realmente vai ter que fazer uma adaptaçãozinha ali na regulagem da plaquetinha, que eu sei, mas na tulipa, né, que eu sei, mas realmente vai funcionar bem legal. Pra frente um pouquinho vou estar fazendo essa adaptação para vocês, para realmente ver se a gente consegue bater de frente com a nossa Skeleton aqui, né? 6.000 RPM, realmente uma máquina com uma potência bem legal. Uma máquina muito bonita mesmo, para quem gosta de realmente de fazer freestyle aí, né, com a máquina, a laminazinha curta e já com a cerâmica original aqui, vocês vão curtir bastante. Galera, esse foi o vídeo de hoje, realmente espero que vocês tenham gostado, né. Não esquece de se inscrever no nosso canal, de ativar o sininho da notificação e de seguir a gente nas redes sociais. Valeu, um abraço e até o próximo vídeo.